Zanu, acabou o combustível, Zanu. Me empresta o combustível do seu. Ah, meu, não tem também não, acabou isso aqui. Pode mandar essa calma toda? É. Não podemos sair daqui, é um lobo, pastor alemão. Tem um pastor alemão ali? Será que esses cachorros são bravos? Não vão ter que sair daqui nadando. Já tem um peixe aqui, ó. Eu uma piranha. Piranha. Eu conheci ela no carro. Então vamos pra aquele outro lado ali, ó. Pra onde? Que aqui tá o lobo. Mas acho que é cachorro, deve ser manso. Será? Lessi. Ai, meu Deus. Ai, Jesus. Socorro. Olha o bicho atrás do céu, Janu. Ai. Corre. Ai. Ai, ai. Ai, Janu, o cachorro. Corre, o cachorro. Corre, o cachorro. Corre, Janu. Corre, Janu. Tem um atrás de mim. Ai, meu Deus do céu. Vai deitar. Corre, Janu, corre! Eu não consigo correr. Ai, bem-vindo, são dois. Corre, sobe pra cima da montanha aqui. Ai, ele chegou. Ai, de novo. Corre, Janu, corre. Tô correndo. Corre, ai, você caiu. Ai, corre, corre. Corre, continua reto. Eu tô correndo. Acho que tem sobração nessa ilha. Você tá vendo ali? Olha lá, saindo pro outro lado. Vamos por aqui. O que, que é aquilo? É uma caveira. Sai, foge. Eu não quero ver isso, cara. É. Larga minhas roupas pra lá. Tem um bicho verde ali, ó. Tá correndo pro nosso lado. Será que é inimigo? Oi, bicho, tudo bem? Ai, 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 ele foi... explode. Ele não gostou de você, Janu. Ele não gostou de mim. Sai disso, sai disso. Ih, ali tem um zumbi com espada. Ai, meu Deus do céu. Onde foi? Nós estamos no Walking Dead, Janu. Vambora, vambora. Vaza, vaza. Vaza, Janu, vaza, vem pra cá. O bicho tá correndo atrás de mim. Corre, corre! Ai! O cachorro de novo! Socorro! Vai deitar, Rex! Corre, o Rex aí! Cadê o Rex? Aí tá na água! Ah, o rato tá atacando ele! Socorro! Olha lá, tá o rato nadando! Ai, já deu uma piranha! Ah! Volta pra cá! Mordeu minha bunda, eu não consigo! Ah! Tá isso aí! Ai, socorro! Falta a piranha subir aqui também. Olha lá. A piranha tá aqui nadando aqui na beira d'água. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Eu não corro só daquele que morreu. Perdeu sua roupa. Tá? Mas os bichos tá tudo nadando pra pegar nós. Ah, eu falei que não olha era lá, uma boa. Nós a piranha ali, ó. Vai pra cá, ó. Olha a outra lá. Ali, o rato, ó. E o cachorro. E o rato vem vindo ainda. É, o cachorro tá lá, ó. Esperando. Janu, o rato vem vindo, Janu. Ele não vai subir aqui. Será? Vou pegar uns bagulho aqui, ó. Ele já tá aqui! Ai, socorro! Olha lá! Ai, ai, ai! Filho da mãe! Janu, o para... rato tá me mordendo! Pega a terra e faz um coisinha. Pega areia. Aí tem mais, tem dois ratos atrás de você, Janu. Corre! Corre! Aí, pegou, pegou! Ai, corre, Janu! Sobe, sobe! Como é que eu subo? E joga areia! Vai me pegar. Tem uma alcateia de ratazana atrás do seu. O bicho é ligeiro. Ai, o que será de nós? Precisamos bolar um plano para a gente escapar desses animais. Será que é só a noite que eles ficam nervosos? Será? É, já não tem jeito não. Vou ter o que rato esperar tá a noite pulando passar. Aqui embaixo, aqui, ó. É, ele tá querendo subir de qualquer jeito. Show, show. Dá um pedaço de queijo pra ele que ele vai embora. É, se eu tivesse aqui, eu comia. Eu tô com fome. É, fui, eu vou ter que ficar aqui até o dia clarear. Boa noite. Boa noite. A Leste tá lá do outro lado, ó. Se o Max Lulu. Cara, você viu o tamanho daquela aranha? Tem uma lula, tem piranha, não é tão perdido isso aqui. Nós vamos ter que atacar esse rato aqui, que ele não quer ir embora. Não dá pra bater nele. Mais um, ele sobe. Ai! Ah! Pegou eu. Ai, ai. Ai, cadê ele? Cadê ele? Aí tá ele, bate nele, bate. Aí tô batendo no C. Aí, matamos o rato. Aí ele geme, né? Coitado. Só que você deu um gol na minha nuca. Já foi sem querer. Janu, primeira lei da sobrevivência na selva é respirar. Se respirar, já morre. Vamos pegar madeira. Aí tem que ser com a unha. Com esse pedaço de madeira não dá pra fazer um instrumento que dê pra que pegar mais madeira? É só olhar aqui na biblioteca, eu trouxe um livro de bordo que chama Jay. Aí eu faço aqui uma crafting tablet. Mas se você fez uma bocada, pega essas que eu peguei. Pega aí que eu vou pegar mais com a unha aqui. Eu tô com a unha boa. Pelo menos pra isso serviu.
ser pouco. Aí, toma um machado pra você aí. Você não pegou nada, cara. Na mão de novo. Aqui, ó. Ah, você fica me enganando. Vou dizer pra mamãe. Que é legal. Primeiro eu tenho que arrumar um jeito de voltar pra mamãe. Você sabe onde é que nós estamos? Eu não sei. Uns ratos desse tamanho? Eu falei pra você trazer o GPS. Fala, que GPS o quê? Você fica com um negócio de GPS? Só sabe andar com GPS? Olha a piranha ali, ó. Eu tô escutando alguma coisa gemendo aqui. Corre pra cá. Cara, eu nunca vi um lugar pra ter... Aí, tá ali embaixo, meu Deus do céu. Corre! É, se ele vier... Ele tá aqui em cima. Se ele vier, eu quero nem saber de Luiz Amel xingando o cabo com a raça dele. Pega a preda. Olha, o cachorro tá latindo lá de cima, Janô. Preciso fazer uma tocha pra clarear isso aqui. A tocha, Janô, a tocha! Ah, eu sei fazer carvão de madeira. Pois faça, carvão. Vixe, como é que nós fazemos um forno? Com pedra, você igual o pessoal fazia antigamente. Você não assistiu o Flintstone? Deixa eu aproveitar e fazer uma picarelbas aqui. Sabe o que é uma picarelbas? Vou nem lhe responder. Pensou bobeira já, né? E pá também, que não vamos precisar se pá, entendeu? Ô, se tem vaca, tá bom, dá pra nós tirar leite pra beber. Que leite o quê? Eu quero é a carne dela. Mas não pode matar, a Luísa Mel vai ficar brava. Eu tô nem aí pra ela. Aí, Janô. Tem dois carvão já, ó. Fazer a tocha pra não ficar no escuro. Ah, lembra daquele curso de marcenaria que você fez? Lembro. Então, faz porta pra gente. Cadê madeira? Eu botei madeira pra fazer carvão aqui. Você fez. Como é que faz a porta? Não sei, só sei que luz tem já. Cachorro! Tô com medo, tô com medo. Coloquei aqui a porta. Nós vamos ter que buscar minerelvas. E se a gente for explorando por aqui? Abrindo espaço aqui, a gente podia fazer um negócio pra guardar esses material, né? Eu sei fazer armário planejado. Vou fazer o seguinte, enquanto eu tô esperando, vamos cavar. Olha lá o bicho verde que explode lá, ó. Olha lá o Crepe Suzette. Acho que eu vou lá. Meu Deus do céu, eu vou ficar olhando aqui. Eu não tenho essa coragem toda, não. Tô com um machado na mão. Ai, meu Deus, eu não vai voltar vivo dessa. Ó, tem um monte de areia, eu vou pegar areia. Cuidado, Janô! Nossa! Cara, que explosão! Isso? Meu Deus! Bom, e eu vou ver se eu acho carvão. Achei minério de ferro. Socorro, socorro! Tem uma caveira me perseguindo. Não tem rádio na orelha, eu consigo ouvir você de longe. Um zumbi! Ei, Jano, corre, volta pra dentro, fecha a porta. Eles estão morrendo pro sol, ele é igual um vampiro. Vampiro? Eles também estão marcando, né? Quero ver aquele rato chegar perto de nós agora. Eu fiz duas espadas. Eu vou pegar mais madeira. Me dá uma espada. Toma. Divirta-se. Eu vou lá pegar madeira pra ver se eu consigo já fazer os armários pra gente guardar. Eu acho que tem aqui, ó. Isso, faz inteiro. Agora, é assim? É. Agora você pega um baú. Faz um baú. Ah. Agora você fecha de novo em volta tudo e coloca o baú no meio. Ei. Fez? Ah, um armário. Tá vendo? Eu falei que o Senai servia pra isso. Você não acreditou? Aí, ó. Pronto, tô. Entendeu como é que faz? Entendi. Tem uma vaca aqui, eu tô com fome. E eu preciso pegar madeira e eu tô escutando os bichos. O Lula tá aqui. Prende ele, prende! Prende o Lula. Tem um... Ah, caveira lá em cima com flecha. Caveira índio. Vamos nós dois juntos que nós conseguimos pegar ele. Ai, meu Deus, acertou minha testa. Irra de la madre. Corre, Janô. Pega o magrelo. Eu vou enfrentá-lo, Loló. Então pega o magrelo. Cadê? Ele tá pegando fogo. Cadê? Isso, aproveita. Morre, diaba. Ai, me pegou.